Nós estamos aqui com a Michelle. Michelle, a biblioteca como funciona aqui? Qual é o horário de funcionamento da biblioteca? Nós estamos na biblioteca de Vila Velha. Hoje a gente está fazendo entrega do livro, ó, do livro aqui da Lei Aldir Blanc lá da Serra, a revista da Academia também, e os nossos livros aqui, as coletâneas da Academia e o nosso livro de cordel. Vamos fazer certo. Aí eu queria saber do funcionamento aqui, como funciona. Então, a biblioteca funciona para o atendimento ao público de segunda a sexta, de 8 às 17. De 8 às 17 horas a pessoa pode chegar pode aqui. Pode chegar. Aí faz inscrição? Pode levar algum livro para casa? Pode, ela pode fazer o cadastro, trazendo um documento com foto e um comprovante de endereço. É só morador de Vila Velha? Não precisa ser morador de Vila Velha. Pode ser. Pode local, ser. Né? E aí ela pode fazer o empréstimo de um livro. Pode fazer empréstimo. Pode, ou pode também estudar aqui no local, né? Se for um livro didático, um livro para estudo, a pessoa pode estudar aqui. As cadeiras direitinho disponíveis. Vocês têm alguma coisa na internet? Ainda não. Ainda não, mas nós estamos estudando para disponibilizar o nosso catálogo na internet. Tá. O Wallace Bertoni, vocês conhecem? Biblioteca tem esse concurso público, sim, né? Sim. A biblioteca aqui. Então, quando vocês estiverem em contato com ele, fala que eu estive aqui. Tá? Ele é nosso acadêmico, da nossa academia. Ele tem também um fardão desse aqui, ó. Ele diz, eu quero ver você com aquele fardão amarelo. Fala assim, tá bom? E aí, um dia que a gente marcar, vê se ele pode vir. Tudo faz bem. Um convite para ele. Fala assim, ó, foi bom, a gente falou que precisa uma pessoa presente. Claro. Tá bom? Tá bom, tchau, tchau pra vocês, tá bom? Tchau.